viva. Para o Brasil, avivamento. Onde está a tua esposa? Onde está a esposa dele? Venha, venha. Minha esposa está grávida. A última vez que o apóstolo veio aqui, ele profetizou que ela ia estar grávida, e ela, eu levei ela agora há pouco à noite, que ela está com barrigão. Glória a Deus. Você será um grande homem de fé. O espírito de fé se apossará de si. Estou a ver, inclusive, portas de finanças do Senhor abrir para si. O Senhor vai te usar muito. O diabo trazia dúvidas. Será que eu fui chamado para o ministério? Posso dar a minha vida a servir? Ou posso parar de servir? O Senhor disse: te chamei, é para mim. Não pense duas vezes, não. Sirva a mim e abençoe o teu pão e a tua água, assim diz o Senhor. E como confirmação de que o que estou a dizer é um facto, e de que estou a falar pelo Espírito de Deus, o Senhor me disse: a dor que te incomodava na tua coluna, aqui nessa parte de trás, aqui essa parte, já há muitos anos, é removida de si completamente hoje. O Senhor me disse também que Ele está a abrir a sua mente para compreender o que não compreendia antes. E tesouros de sabedoria te são dados no teu espírito. Tu e a tua esposa, a partir de hoje, estão completamente protegidos, ungidos, abençoados. Receba esta graça. O Senhor seja consigo de hoje em diante. Quando eu olhei para ti, eu vi escrito vencedor. Receba esta graça. Meu nome é Luiz Otávio e eu tenho um testemunho para dar, né, da vida do apóstolo Honório, que veio profetizar sobre a minha vida, sobre a vida da minha família. Né, já em 2021, ele profetizou sobre que a minha esposa ia ter um filho, né, e hoje ela está grávida, e nós estamos muito felizes com isso. E hoje também nós recebemos a profecia do apóstolo Honório sobre a nossa vida, uma unção especial. Nós recebemos uma bênção na nossa vida, no nosso ministério, e Deus tem nos abençoado grandemente com a vida do apóstolo Honório Cutânio. Agradeço a Deus por você e Deus abençoe você e toda a sua família e o seu ministério. Muito obrigado. Amor, avivamento, avivamento, para o Brasil.